Leitura do Deuteronômio 30, de 15 a 20. Moisés falou ao povo, dizendo: Vê que eu hoje te proponho a vida e a felicidade, a morte e a desgraça. Se obedeceres aos preceitos do Senhor teu Deus, que hoje te ordeno, amando ao Senhor teu Deus, seguindo seus caminhos e guardando seus mandamentos, suas leis, seus decretos, viverás e te multiplicará, e o Senhor teu Deus te abençoará na terra em que vai entrar para possuí-la. Se, porém, teu coração te se desviar, e não quiser escutar, se deixando levar pelo erro, adotar Deus estranho e servir, eu vos anuncio hoje que certamente perecereis. Não virei muito tempo na terra onde ides entrar, depois de atravessar o Jordão para ocupá-la. Tomo hoje o céu e a terra como testemunho contra vós, que vos propus a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida para que vive, tu e teus descendentes, amando ao Senhor teu Deus, obedecendo a sua voz, apegando-te a ele, pois ele é a tua vida e prolonga os teus dias, a fim de que habites na terra que o Senhor jurou dar a teus pais, Abraão, Isaque e Jacó. Palavra do Senhor, graças a Deus.